something that I never. Impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprá-lo, nem merecê-lo. Mesmo assim, se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Que gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu fico um pouco preocupada com algumas coisas que eu leio e queria dividir a minha opinião com vocês. Mulheres, o Instagram é um lugar que a gente divide o que a gente tem de melhor, o nosso dia a dia. Então, assim, na maioria das vezes a gente tá como? A gente tá super produzida, maquiada, com um super look e dividindo tudo isso com vocês. E aí, acontece que às vezes eu posto... Rainhas, vocês são lindas exatamente como vocês são. Não precisa estar 100% do dia maquiada, super produzida. Você já é linda. É claro que a gente gosta de se arrumar tudo, mas não se sinta feia se você não tiver. Eu acordando, eu sem maquiagem, eu com máscara, eu não sei o que lá. E às vezes eu recebo umas mensagens do tipo: ah, se eu fosse você, não ficava aparecendo assim, sem maquiagem, com máscara na cara. Porque olha, o seu namorado foi fazer show, o seu namorado... Então não é amor, então um beijo, tchau, entendeu? Eu quero dividir com vocês 24 horas do meu dia e quero que vocês também se sintam bem e bonitas 24 horas por dia. Vocês são, primeiro, amor não é isso. Amor é amor. Isso que a gente tá falando, que vocês estão falando, é outra coisa. Quem ama só quem tá mega produzido, quem tá produzida. Gente, autoestima é tudo. Gente, olha que coisa mais linda que chegou pra mim. Fleur de Lis, coisa mais... Ai, cara, vai ficar lindo na minha casa. Eu amei muito. Quando eu colocar lá, eu mostro pra vocês. Ó, olha um recebidão... Chá orgânico. Que delícia. Já vou colocar na geladeira, vai ficar geladinho. Ai, gente, eu adoro ler, sabia? Faz tempo que eu não paro pra ler. Ganhei esses do Mário Meirelles. Life Coaching. São 3 volumes. Vou ler, obrigada, viu? Amei. Obrigada pelo carinho na cartinha. Olha os maravilhosos da Adatina. Vitamina C concentrada, clareia, ilumina a pele, ultra ação rejuvenescedora. Meu amor, vamos pra cima. Gente, tô chocada, recebi essa pulseira âmbar báltico original, tem até certificado. Olha que louco. O que é âmbar báltico? É uma resina fóssil produzida por pinheiros há cerca de 50 milhões de anos atrás. Chocada. Olha como vocês são chiques, chapéu com uma luva... Entendeu? Body chain, olha. Muito lindo, tá? E esse aqui pra pegar os voos e ficar bem quentinha. Obrigada, meus amores. Não tô me aguentando no meu momento naked. Olha isso. Olha o corte desse biquíni sem or. Olha esse outro, que maravilhoso. Eles têm um corte todo gringo, todo especial, gente. Tô muito apaixonada, naked. A gente veio jantar no Japinha, que a gente ama, aqui no Anália Franco, na Oi. E aí, agora que eu mudei com conta que a gente comeu tudo e não mostrou nada pra vocês. Mas tá Nara, né? Uia! Meu Deus! Mãe, é falta filmar. Hã? Esse é lindo, hein? Eu tô falando, escuta. Tô filmando lá.
você não é louca, né? Quem precisar de aula de violão, ó, melhor pessoa pra ensinar. E melhor companhia pra aula. Quem precisar de aula de violão, ó, melhor pessoa pra ensinar. E melhor companhia pra aula. O que você tá tentando ensinar? O que você tá tentando ensinar pra gente? A pôr a paleta e tirar. Tirar a paleta. Gente, a Ana tá com a paleta dentro do violão, não posso. Fiz a campanha de Dia das Mães com a minha mãe pra líquido, só que eu lembrei que eu mostrei os looks assim muito por cima, sabe? Só dobrados em cima da cama. Então eu peguei meu look favorito pra mostrar pra vocês. Deles que tá. A coleção tá linda, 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 linda. Perfeito pra você dar pra sua mãe de Dia das Mães. Aquela mãe que gosta de ser saudável, que gosta de correr no parque. Ou aquela mãe que gosta de sair linda, mostrando o corpicho. Ou aquela mais reservada mesmo. Tem um look lindo. Eu vou postar ele aqui no closet te mostrar melhor o look. Essa calça foi a minha paixão, porque ela é toda detalhada. Tem um branco aqui, um rosa no fim. Rosa é minha cor favorita, gostei muito. E aí, tipo, um top preto que dá pra você usar com absolutamente tudo. Não tenho nem o que falar, gostei de tudo, tudo mesmo, mas esse foi meu favorito. Mas a coleção tá toda no site. Vai lá, entra lá, vê qual que é o seu favorito. Aproveita o Dia das Mães pra dar um presentão pra sua mãe. Vou deixar o link aqui, você arrasta pra cima. Acabamos de chegar em Manaus. Corre lá nos stories do Open Farra que a gente vai começar a fazer agora uma chuva de stories. Olha que bonito isso aqui, ó. Olha essa caveirita, um monte de filhote. Nossa, eu adoro essas esculturas em pedra, ficam bem legais, né? Agora partiu o quarto, que é longe, hein? Bora lá. Continuo andando aqui. Já subi escada, já andei. E tô longe ainda, hein? Gente, vocês não estão entendendo, isso aqui é um labirinto. Continuo aqui. Bora lá. Uma hora eu chego. Não é possível. Não, não é possível. Vocês não têm noção. Eu achei meu quarto, capotei e olha com o que, que eu acordei. Que top! Um belo filezinho de peixe com batatas, arroz integral com brócolis. Acabamos de chegar em Manaus e olha a recepção que a gente tem, ó. Toquinho tá feliz, Fernando está feliz, eu estou feliz, mas o Mila tá muito feliz. Foi até se trancar no banheiro. Tá feliz que vai comer, né, Mileta? Veio esvaziar primeiro pra encher ali depois. Olha isso, ó. Falaram pra eu comer aqui, como é que é o nome? Tucumã com queijo. X caboquinho. Como é que é, né? X caboquinho. É um X caboquinho, ó. X caboquinho. Vou comer logo antes que o Mila coma aqui. Acabamos de chegar aqui na Rádio FM o dia. Você vê o Mileta aí já preparado, com a, aquecendo a voz. Toquinho lá atrás, de Mario Brothers. É isso aí. Comercial. Olha o Mila me zoando que eu tava comendo lá. Ó. Foi lá buscar um chocolate. Mila,
Um pouquinho de água aqui. É, água sim. Com o sorriso ali do seu show ali, ó, Mileta. Ó, café do show, ó. Isso aí. Sucesso aqui de Manaus. Manda um salve pra Jéssica. Vou dar já aqui, peraí. Já. Dá mais luz aqui, dá mais luz. Aê, segue agora, tá claro que eu gosto da Jéssica. Um abraço aí, Jéssica. Michele, Michele. Fala, Michele, beleza? Mila Open Farra aqui, valeu, tamo junto, Mi. O último aqui, Mileta, é o Roberval. Fala, Roberval, beleza? Aqui é Mila Open Farra, tamo junto. Valeu, Roberval. Nós. Fala, Ellen, Mila, tamo junto, valeu. Obrigado pelo carinho aí, Ellen. Fala, Narciso, bem-vinda, um abraço pra você, do Mila do Pinfá aqui, hein? Tamo junto. Valeu, nossa, essa galera aí. Já. Fala, Thaís, beleza? Mila do Pinfá aqui, um grande abraço, tamo junto, hein? Valeu. Amanda, Amanda, grande abraço, tem Farque, Mila. Oh, meu Deus, não quero emprestar, né? Ô, louquinho meu! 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 Tá pegando fogo! Essa feira aí, meu! Ô, louquinho meu! Ô, louquinho meu! Lídia, um abraço, Lídia. Tamo junto, ó. Vou emagrecer em breve, hein? Tamo junto, valeu. Promessa é dívida, hein, Mileta? Não. Vem, vem, vem. Tamo aqui no meio do estúdio, ó. Todo mundo ali, ó. Ó a galera que tá aqui. E agora vai ter um desafio de dança com Toquinho e... Fabinho. Toquinho e Fabinho. Olha isso. Ela tá solta de tanto que ele prendeu. Por enquanto o Binho tá ganhando, hein? Aquela boca, ó, tá procurando o cara que vai, Toquinho, deixa eu ver. Que deixa lá de boa pra dançar na pista entre quatro paredes. Eita! Sabe aquela sentada que ele perdeu? Se solta agora, hein? Agora vai. Xiii. Agora é tudo meu. Olha o que veio de gente aqui assistir esse duelo de dança. Tá cheio aqui, hein? Fazer um combo aqui, Mileta, ó. Bruna, Yasmin, Davi e Maria. Bruna, Yasmin, Davi e Maria. Um grande abraço, vai. Uma vez só. Tá chato, hein, mano? Seguindo aqui, Mileta, é Diego, Thaísa, Camila e Emilaine. Ah, esqueci, mano. Vai, vai, meu. Esses quatro aí, um grande abraço. Valeu mesmo. Não, não, Diego. Diego. Camila. Camila. Thaísa. Thaísa e de... Emilaine. Emilaine. Tamo junto, um grande abraço pra você. Valeu. Quero falar pra vocês, né, Toquinho? Que não é qualquer artista que manda abraço pra todo mundo, não. O Mila é um cara especial, abençoado. E pode mandar o seu nome aí que ele vai continuar mandando abraço pra todo mundo. É isso aí. E seguindo aqui com o maior artista do Brasil, é Suane, Yasmin, Si e Vinícius Julie. Suane, Vi, Yasmin e Si. E Si. Sabe, né? Que carinho, hein, Mileta? É Aline, Magali, Vitor e Rafael.
Meu Deus! Aline, Magali, Vitor e Rafael. Vocês sabem. Chega, né, gente? Já mandou abraço pra todo mundo. Eu não vou ficar fazendo ele mandar abraço. Quê? Quer continuar? Pô, lógico, Mileta. Tá louco? Sem parar. Essa é muito especial, hein, Mileta? Ela é surda, chama Amanda. Perguntou se sabe fazer libras. Amanda, mais ou menos. Tem certeza disso? Mônica, Emerson, Ana e Gabriel. Mônica, Emerson, Ana e Gabriel. Mônica, Emerson, Gabriel, um abraço. E a Ana? O Iaia vai te chamar. O Iaia vai te chamar. E o Toquinho vai dançar. Chama, chama, chama. Open Fire. Mila, fala, brother. Poliana, Sofia, André e Rayane. Estão te esperando aqui pra mandar um beijo, cara. Pô, vai deixar quieto, Mileta. Vai, um abraço, Poliana. Poli. Position. Andréia. Rayane. E Sofia. Sofia, um abraço. Dá um alô aqui, mostra aí que é você, mano. Senão ninguém acredita. Tava ali fazendo os exercícios. E vim aqui, ó. Paga a luz aí, mano. Paga a luz aí, por favor. Deixa eu dormir 20 minutos. Porque ele falou pra mim. Não tem hora e nem lugar pra mandar abraço pra todo mundo. Eu falei, é mesmo, Mira? Então vou fazer um teste com você. E olha ele todo feliz aqui, ó. Tô andando bem devagar, Toquinho, ó. Você que não tá alcançando, ó. A carona! Nossa! Gente, eu quase dei uma cabeçada aqui. Muito obrigado, Toquinho. Você salvou minha vida. Vamos de mão dada. Você sempre tava bem, tem que tava tua, né, meu amigo? Olha, eu não vou mentir pra vocês. Há quanto tempo a gente já tá andando, Toquinho? Não aguento mais. Olha o tamanho do salto do Toquinho pra ele ficar andando tanto tempo assim, gente. Ai, caralho. Se eu tô cansado, imagina esse aqui, ó. Deixa eu ver pra lá. Chegamos! Clema, Aldo, Renata e José. Clema, Aldo, Renata e José. Clema, Aldo, Renata e José. Um abraço. Estou aqui esquentando a pizza do Mila, né, que ela é folgada, enquanto o outro tá ali, ó. Aê! Só tô esperando o Mila comer um negócio aqui, ó. Uma na rua Barroso, esquina com a Saldanha Marinho, e uma na rua Quintino.